No episódio anterior, duas espadas ou suas arminhas de brinquedo. Eu só sei que um de nós sairá morto dessa. O que estamos esperando? Vamos começar logo. É, vamos começar. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. O Victor quer matar todo mundo da escola? É, mais ou menos assim. Aliás, conheceu ele de qualquer maneira. Eu lembro. Ai, desculpa, é que eu tava apressada, sabe? Não, sem problema. Qual a sua intenção de fazer uma coisa dessas? Pois é, agora ele tá lá, lutando com o Lázaro. Como é que é? Nem doeu. Parece a espada de princesa. Precisam de espada, seu idiota. Aliás, se você quiser mais, eu tenho mais onde isso saiu. Por favor, parem. E você? É melhor estar fora daqui. Isso, Victor. Continue. E agora? E você? É melhor dar o fora daqui. Calma, calma. Abaixa a arma. Você não manda em mim. Vitória, sai daqui. Do jeito que esse cara tá, ele tá muito perigoso. Isso, Victor. Continue. Sim, Victor. Está indo muito bem. Continue assim. Por favor, pare. Por favor. Sem chance. Se você quiser que eu pare... Vem me deter. Ah, esqueci. Você não tem poderes, não é mesmo? Você não é nada, Victor. É nada! Peraí, você está se levantando. Volte para seu posto. Eu lhe ordeno. Primeiro, pega um dicionário para tu aprender a falar ordeno. E segundo, aqui é a minha mente. Eu posso imaginar qualquer poder que eu quiser. Ah! Peraí, onde é que ele foi? Por essa você não esperava, não é, Victor? Cala a boca, você vai perder. Vitória, sai rápido antes que ele atire. Mas... Mas o quê? O que aconteceu com ele? Só há um jeito de descobrir. Teleportar! Peraí, ele teleportou? Por que você não me conta que tem esses poderes? O que tá acontecendo aqui? Victor? Sim, eu mesmo. Oi. Tá meio doendo aqui, né? Mas sem problemas. Continua.